Ella. Toque, toque, Lagos. Aqui vou eu. Esses devem ser os celeiros. Tem trigo aqui para alimentar centenas de soldados famintos. A abertura acima parece que pode queimar e o fogo vai passar para o trigo. Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Arqueiro, mexam-se! Preciso pegar o arqueiro! Podia jurar que estava aqui. Socorro! Traga... Ótimo! Falta queimar outros dois. Vai vencer! Agora eu pego ele!
Sem o trigo, Lagos não vai poder sustentar suas tropas e nem pagar por mais. Comigo, ilustre. Vamos em frente. Yeah!
Ele está morto. Isso complica as coisas. Um cultista a menos. Parece bem simples. Lagos foi um bom amigo meu. Eu devia ter estado lá. Sinto muito, Brásidas. Mas Lagos selou o próprio destino ao entrar no culto. Você executa o tratante em público contrariando meu conselho e agora mata Lagos? Se você estivesse sob meu comando, você não estaria mais. Eu não sigo ordens. Faço o que preciso. Então está feito. Imagino que vai querer contar logo essa notícia para Esparta. Tem razão. Fizemos todo o possível. Hora de ir para Esparta. Sim. É hora de voltarmos. Mirine, você está determinada como nunca. Tenho certeza que vai recuperar sua casa. Com Lagos morto, medidas são necessárias para que Esparta não passe fome. Arcádia está segura outra vez. E a recompensa foi revogada. Podemos viajar sem medo agora. Então vamos continuar nossa jornada.